Fala, meus amigos, como é que vão as coisas? Tudo bem? Galera, o vídeo que a gente fez ontem, a gente estava falando sobre aquelas plantas que brotam por debaixo do enxerto, né? Então, eu e a Lina estamos aqui procurando alguma planta que não está tendo dificuldade de, ou melhor, que está tendo dificuldade de crescimento, né? Para que a gente possa fazer um vídeo. A pessoa mandou um recado para nós falando assim: Wagner, a minha não está crescendo nem embaixo e nem em cima. O que eu devo fazer? Né? A minha planta não está indo para frente. O que eu posso fazer para garantir que ela tenha crescimento favorável, né? Tá vendo, galera? Ó, aqui tá todas elas com folhas novas, né? Tão bem bonitas mesmo as nossas plantas. E aí a gente não está achando uma planta para fazer esse vídeo. Graças a Deus, né? Glória a Deus por isso. Olha só a nossa dourada como é que tá aqui. Então, eu e a Lina, a gente vai fazer um replantio com essas dicas, né, possíveis para quem está querendo, quem está com a planta emperreada. A planta está emperreada, o que eu devo fazer? Né? Vamos pensar assim, tá vendo as nossas mudas? Ó? Todas elas estão bem bonitas mesmo. E eu vou mostrar para vocês aqui, ó, tem um sombrite, mas está em céu aberto aqui. Né? Não tem nada por cima, não. Está chovendo, né? Graças a Deus, uma temporada boa de chuva. Tá vendo? Todas elas muito vistosas, né? Bem sadias. Então a gente vai pegar uma planta lá, vamos fazer um replantio de uma que eu acho que precisa fazer. E aí a gente faz o vídeo, mostrando para vocês o que é necessário fazer com aquela planta que não vai para frente de um jeito e nem de outro. Beleza? Olha quantos botões de flor que estão para sair aqui. Vai ficar fantástico daqui uns dias. Pois é, meus amigos, vamos lá com algumas dicas para quando a planta está emperreada, não vai para frente, como o pessoal falou em alguns comentários. Disseram até no comentário do vídeo de ontem. Eu fiquei feliz quando vocês me dão feedback, que eu aproveito bastante e vou tentando responder do jeito que eu faço as coisas, né? Bastante flor começando a abrir, tá no tempo as nossas plantas, né? Né, Aline? Tá bem legal, né? Bem vistosas. Bastante folhas novas vindo. Bom, e aí? O que eu faço? Primeira dica é tentar colocar adubos de liberação lenta. Eu vou mostrar um para vocês aqui que eu tô usando e tô gostando muito, né? Que essas pastilhas, essas pastilhazinhas aqui. Essas pastilhas também tem liberação lenta e ajuda bastante a floração também. É, o que eu costumo fazer é usar elas tantos meses em tantos meses. A gente tem que obedecer o prazo. Eu gosto de um pouco mais acelerado as coisas. Então eu coloco de dois em dois meses, um mês em mês, depende da planta se tem vigor para isso. A outra coisa que eu gosto muito, que eu uso no substrato, é o ninho fértil. Anacleto lá de montanha que me presenteou até. Ele tem a plantação de maçã lá. Montanha é no Espírito Santo, tá, galera? É um município. Isso daqui é fósforo, né, praticamente. Tem um pouco de cada coisa, mas é um pó de rocha. Esse pó de rocha, eu posso jogar ele basicamente por cima, não exagerando, logicamente, né? Isso ajuda também a potencializar o crescimento da planta, a fazer ela desenvolver e colocar folhas novas, colocar flor nova. A gente gosta muito de estar usando ele. Eu uso muito no substrato. E aí, quando não tem jeito mesmo, o que eu posso fazer? Quando não tem jeito, não deu certo nada disso, posso fazer uma poda? Pode fazer uma poda também. Essa daqui a gente enxertou e já veio uma poda já. A primeira poda já aconteceu. Por quê? Porque estava para tentar engrossar o caldex. Olha cada estria de crescimento. Fantástico aqui. Galera, então assim, essa aqui é de semente, Aline, né? O pessoal já conhece ela, eu acho. É, podou, não foi para frente, não tá vindo broto novo, ou a minha planta não é possível fazer uma poda nela. O que eu devo fazer, Wagner? Eu vou mostrar para vocês o que eu faço. Essa planta aqui tá bonita, tá vistosa, tá dando folha nova para tudo quanto é lado, mas eu vou replantar ela. Quando não tem jeito mesmo, você tentou toda a adubação, você tentou tudo, para mim, o problema está no substrato nesse caso. Já perdeu a qualidade nutricional que ele deveria ter. Não tem mais qualidade nutricional. Quero dizer o quê? Já comeu tudo. A planta já comeu tudo. Ou você usou algum inseticida, bactericida, acaricida, sei lá. Você usou alguma coisa que atrapalhou também na matéria orgânica, vamos pensar assim. Acabou com os minerais. Minerais não, acabou com a função do substrato, que é dar alimento para a planta. Porque tem alguns produtos aí que a gente usa que neutraliza todo o substrato. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Eu gosto muito de adubação orgânica. Nosso terreno aqui, eu sempre falo, né? A gente tem um terreno aqui que basicamente não entra nem adubo químico. A gente gosta da adubação
orgânica. Esse daqui é um químico, mas é um químico legal de ser trabalhado, não é aquela coisa drástica também. Beleza? Esse daqui é um orgânico mineral. O que que eu faço? Eu vou replantar. Vou replantar uma aqui, só para vocês verem sempre que replantar é legal, pelo que tem embaixo, né? Vocês sabem que eu gosto sempre de analisar o que eu tenho aqui nas minhas plantas, né? Ela tá morrendo aqui dentro de vontade de sair para um lugar maior e mais com mais comida para ela. Nossa, graças a Deus, essa aqui tá bem difícil para tirar, hein? Deve ter bastante raiz aqui embaixo. É, o que eu falo sempre do replantio, você vai fazer quando você precisa fazer. Quando que o Wagner gosta de replantar? Eu gosto de replantar quando me dá tempo. O tempo é complicado para mim. Então, sobrou um tempinho, eu vou lá e faço o replantio. Aquilo que a gente falou, né? Sempre, né? Eu sempre vou plantar um pouco mais alto do que o normal, porque depois eu vou dar uma rebaixada nela. Minha irrigação vai ajudar eu a controlar o tanto que eu preciso. Eu vou plantar bem na cabeceira do vaso aqui. Esse vaso aqui a gente está reaproveitando. Tem que reaproveitar sempre, galera. Meu substrato, vocês sabem, já coloquei um monte de vídeo. É o que eu tenho à disposição naquele momento. Vocês já sabem disso também. Eu gosto disso. Ah, uma coisa da adubação que eu não falei para vocês, da liberação lenta, tem no mercado tem um monte aí com a marca famosa. Né? A marca famosa é boa? É muito boa. Mas nem sempre é o que vai resolver. Essa daqui é um pouco menos famosa. Tô gostando muito dela. Mas vocês sabem, aqui tem um pouquinho dele, ó. Essa planta aqui a gente comprou ela há poucos tempos, né, Aline? Tá vendo, ó? Tem um pouco dele aqui, ó. Liberação lenta. Mas dá pra ver que não tem mais nada dentro, ó. O cara usou bastante, mas não tem mais nada dentro das bolinhas. Quer dizer, me replanta que eu tô precisando. No nosso caso, no sistema hidropônico, ou nesse sistema aqui que a gente faz irrigação adubada de quase sempre, né? É mais diferente um pouco, né, na lida do dia a dia. Mas eu quero mostrar pra todo mundo como que é feito. Mais substrato que acabou e a Aline vai dar pausa aí para me buscar mais substrato. Galera, pois é, substrato na mão, vou acabar de replantar aqui. Vaca, você tá plantando um vaso pequeno. Tô plantando um vaso pequeno mesmo. Sabe por quê? Que nessa chuvarada tá difícil para fazer substrato, para misturar o substrato. Então eu vou plantar nesse vaso aqui, vou esperar uns 6 meses e vou replantar ela de novo naqueles vasos bonitos que vocês viram que a gente tá fazendo lá de barro, lá do nosso amigo lá de Linhares, né? Cimento. Hã? Cimento, né, Aline? Eu falei de quê? Barro. É de cimento. Lá da chácara lá, Souza Sampaio. Por que que eu vou plantar essa daqui mais vezes? Eu vou repetir esse processo com ela. Porque eu tô querendo trabalhar aqui uma matriz que possivelmente vai ser uma referência aqui para nós. Lembra de algumas matrizes que a gente tem? A gente tá fazendo enxertos bem, bem legais aqui. Essa daqui é uma, né, Aline? Ó. Mostra aqui pro pessoal. Tá vendo, ó? Tem umas plantas aqui com caldex bem legal, ó. E a gente tá aproveitando elas para fazer enxertos de plantas que são um pouco raras aqui na nossa região ainda. Talvez na região de vocês nem tanto. Olha aqui, Aline, tá vendo? Ó? Mostra aqui pro pessoal. Mostra só assim de daqui mesmo, pra gente ganhar tempo. Olha só, branca, ó. Tá vendo? Bonitona. Olha o tamanho da vagem aqui, ó. A cápsula de sementes que tem. Olha lá, galera, ó. Essa daqui eu vou dar uma rodadinha pra ali. Olha o tamanho dessa planta. Essa é a ideia, tá vendo, galera? É fazer um banco genético aqui para que a gente possa potencializar o que a gente tem aqui no nosso sítio. Essa daqui, possivelmente depois de enxertada, deixar brotar o enxerto, eu vou fazer um plantio dela num recipiente deste tamanho ou daqueles lá mais bonitos, aqueles de cimento lá. Galera, é isso. Minha planta não deu certo, não está brotando, não está crescendo, não está dando flor. O que eu faço? Capricha, e percebe se tem algum problema primeiro. Capricha na adubação, sem exagero, mas capricha. Podei para tentar, ou minha planta não tem jeito de podar, eu vou replantar ela. Mas se tiver um jeitinho de podar também para estimular a brotação, também é legal, também faz bem. Beleza? É isso aí, mais um vídeo rápido, na correria como sempre. Eu sou calmo, galera, eu só quero fazer vídeo rápido para vocês, para que a gente possa aproveitar melhor o nosso tempo e aproveitar sempre esse canal aí, que com a ajuda de vocês está crescendo gradativamente. Abraço a todos, fiquem com Deus.